Salve, salve galera do YouTube, tudo bom com vocês? Nós estamos aqui em Cabo de Santo Agostinho, no estado de Pernambuco, mais precisamente aí na Praia de Gaibu. Isso, Praia de Gaibu, que fica aqui em Cabo de Santo Agostinho. Toda essa faixa aí que vocês estão vendo atrás, até aquele morro, é Praia de Gaibu. Depois daquele morro é Praia de Calhetas. Depois de Calhetas, nós temos aí o Porto de Suape, aqui em Pernambuco. E depois do Porto de Suape, nós temos Porto de Galinhas, tá certo? Então, nós estamos aqui dando uma volta por essa praia e nós vamos mostrar aqui para vocês um pouquinho do hotel Arrecife dos Corais, onde a gente ficou hospedado. Uma relação custo-benefício bem legal, dá uma conferida aí no Booking, por onde nós compramos. Não sei outro site de venda de hotéis, a gente sempre compra pelo Booking, tem um desconto legal lá e saiu bem em conta. A gente vai passar aqui um dia para conhecer aqui um pouquinho da praia e daqui a gente vai seguir viagem, tá certo? Eu vou mostrar também para vocês aí um pouquinho da praia, se o tempo ajudar. Tá vindo uma chuva ali, ó, bem grande atrás, mas se o céu abrir nós vamos mostrar as piscinas naturais que tem aqui em frente ao hotel. A maré já começou a baixar. Nós vamos mostrar aí um pouquinho para vocês das belezas. Espero que o sol abra, que as imagens ficam mais bonitas e vocês vão curtir a beleza real desse lugar, tá bom? Se você é novo por aqui, já aproveita, se inscreve e não deixa de dar aquele like aí no nosso vídeo para dar força pro nosso canal. Grande abraço e vamos que vamos! Pai. Oi! O hotel Arrecife dos Corais possui uma localização privilegiada na cidade de Cabo de Santo Agostinho, na região metropolitana do Recife, à beira-mar na Praia de Gaibu, em frente às piscinas naturais formadas pela presença dos arrecifes durante a maré baixa. O hotel dispõe também de um grande auditório para a realização de eventos e conta com 24 quartos divididos em três categorias, a Standard, Bangalô Luxo e Bangalô Master. O restaurante tem um cardápio variado e servido à la carte. Pratos da cozinha nordestina e internacional você pode encontrar aqui no Hotel Arrecife dos Corais. O restaurante é aberto ao público diariamente das 7 às 21h30. Qualidade e conforto são alguns dos itens que a gente realmente encontra aqui no Hotel Arrecife dos Corais. Apesar de alguns lugares aqui do hotel já estarem precisando de uma reforma em razão do salitre, né, que castiga, mas no geral é um hotel bom, acolhedor e de um atendimento excelente. A vista então nem se fala, maravilhoso, a gente acompanha o nascer do sol, então o Hotel Arrecife dos Corais é uma excelente dica aí para você se hospedar caso venha aqui por Cabo de Santo Agostinho.